Olá, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo, pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo, beleza? Então vamos embora? Vamos lá. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias por gentileza para a egrégora libriana. Libra, por favor, 3 cartas. Capri. Que mais? Libra. Consu. Selks. Gostei. Fundo de deck, Quinum. Gostei. O que eu tô pegando aqui, essa semana as leituras todas estão sendo desafiadoras, né? Libra, eu tô pegando aqui alguém que está se reerguendo de alguma coisa, se recuperando. Agora, aqui eu não vejo você com outras pessoas, muito pelo contrário. Eu vejo você se isolando para tentar se acostumar com uma nova maneira de ver a vida, com mudanças que estão acontecendo na sua vida. E aqui tem uma coisa de se afastar de pessoas, situações que não estão legais. E aqui é tudo isso voltado para si. É um bem que você vai estar fazendo a você. Você se curando, de certa forma, de pessoas, de situações, e, ao mesmo tempo, tentando se adaptar o mais rápido possível às novas mudanças que ocorreram na sua vida. Tem aqui uma pegada de mudanças. Coisas que eu não estou muito acostumada, e que, de alguma forma, estão trazendo muitas transformações para a vida desse libriano ou dessa libriana. Tem um processo de cura interno aqui muito grande, sendo feito por você mesmo, tá? Seja no amor e relacionamento, seja na família, seja no trabalho. Aqui é alguém que está muito solitário ultimamente. E pode, para essa pessoa que eu estou lendo, estar sozinho ou sozinha pode ser um desafio aqui, tá? Pode ser um desafio. Tem uma coisa aqui de alguém sendo racional demais. Agora, tem uma coisa aqui de afastamento, tá? Eu tô pegando alguém se afastando de alguém ou de uma situação para ficar bem, tá? O grande desafio aqui é você se curar. É aquele processo de autocura. Esse é o grande desafio aqui para esse libriano ou para essa libriana. Independente se é no amor, se é na família, no trabalho, com pessoas do trabalho. Mas aqui existe um tempo que você vai ter que se adaptar a isso tudo. Tá? E que está chegando forte isso para vocês. Vocês vão sentir a necessidade de se isolarem um pouco, tá? De se isolarem, e é para o próprio bem de vocês. Gratidão, universo. E quem sentir no coraçãozinho já sabe, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa, tá lá te esperando no Taverna Tarô. Segue ela lá, segue eu aqui no Fogueira Cigana, tá bom? A gente só tem a agradecer a inscrição, o like que você pode deixar pra gente. Isso ajuda pra caramba, tá, gente? Obrigada sempre. Vamos pro tarô? Vamos lá. Tarô, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para a egrégora maravilhosa. Libriana, Libra, por gentileza, 4 cartas.
A temperança, arcano maior de Sagitário. Que mais? A rainha de paus. A torre. Oito de copas. Fundo de deck, as de paus. Interessante, Libra. O que eu tô vendo aqui, uma coisa de espera. Tenha paciência. Tá? Parece que vocês estão aqui aguardando alguma coisa de forma muito ansiosa. Tá? Mas que pede ainda paciência. Para deixar um contexto, uma situação, é necessário também deixar muitas coisas para trás. Tá? Muitas, mas muitas mesmo. Coisas que, de alguma forma, para essa pessoa, é difícil de deixar, a nível emocional. Tá? Porque aqui, as suas atitudes ou direcionamentos, o que você anda falando, fazendo, pode soar para as outras pessoas como uma certa provocação aqui. Cuidado com esse contexto de eu falo o que eu quero, na hora que eu quero, porque pode ser alguém com quem você esteja lidando, tá? Não necessariamente você agindo assim. Mas agir ou falar como você quer nem sempre pode dar certo aqui. Porque aqui, literalmente, é como o ditado diz, né? Quem fala o que quer, escuta o que não quer. E eu vejo a casa caindo aqui, para alguém. Tem uma coisa de desequilíbrio em uma situação aqui, que é bem delicada, inclusive. Por isso que eles estão falando muito e intuindo a vocês a terem um pouquinho mais de paciência na hora de agir, de falar, de pensar. Tá? Tem um contexto aqui de aquiete-se um pouco mais, Libra. Porque aqui é alguém que está louco para alguma coisa acontecer. E pode estar querendo acelerar os passos disso aí. Agora, entenda bem, pode não ser você essa pessoa, pode estar invertida a leitura. Se é alguém que está te provocando, Libra, aqui eu vejo você caindo fora desse contexto, dessas pessoas, dessa situação. Se for você caindo fora, ótimo, maravilha. Tá? Aqui, o que você quer tanto, e talvez você esteja esperando um grupo de pessoas sair do seu ambiente. Tá? O que eu estou pegando muito é isso. Parece que você quer que um grupo de pessoas saia do seu ambiente. Tá? E eles estão falando, tenha paciência. Tenha paciência. Nada é da noite para o dia. Então, tem uma coisa aqui de vai levando como dá. Porque num contexto geral aqui, de alguma forma, essas pessoas vão sair da sua vida. Quem está te fazendo mal vai sair da sua vida, tá? Vai sair mesmo. E aqui só vai ser comunicado. Tá? Tá me parecendo aqui que houve um embate entre você e uma outra pessoa. Tá? Se for isso, essa pessoa sai da sua vida. Gratidão, universo. Né? Gratidão, universo. Porque
Aqui, num contexto, eu pego muito Libra muito irrequieto ou irrequieta. Estranha essa leitura. Vamos lá. Optá, meus ciganos, minhas ciganas. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Signo de Libra, por favor. Libra, por gentileza. A mulher. O livro. A âncora. O cavaleiro. O navio. A mulher. Vamos lá. Fundo de deck. A cruz. Tem duas figuras aqui na sua leitura. E eu tô sentindo que houve sim um embate aqui, porque tem essa torre aqui. E torre, gente, a gente sabe que torre é uma energia densa, né? Duas mulheres aqui, cada uma ao seu modo. Só que existe uma coisa aqui de eu queria que essa pessoa estivesse longe de mim. E aí eu pego você mesmo, tá, Libra? Falando isso para si. E num contexto, aqui o que você quer acontece. Só que é uma questão de tempo, tá? Para essa pessoa. A outra pessoa que eu tô vendo aqui é uma pessoa muito calada, muito quieta. E aqui você pode não perceber, mas essa pessoa já está se movimentando para se afastar de vez de você aqui. Tá? Inclusive, há um foco muito grande nessa determinação em sair de perto. Tá? Em sair de perto. Porque tanto essa pessoa quanto essa aqui, uma faz mal para a outra. Sabe? Tem uma coisa de o santo não bate, não adianta. Tem uma coisa aqui que vai ser apenas um adeus, tá? Não vai ser assim, um tchau, não. Aqui é alguém fechando as portas de vez. É falando adeus até nunca mais. Eu não sei se é você que vai partir e que está agindo tudo sorrateiramente, ou se é a outra pessoa, tá? As leituras podem estar invertidas. Então, adequa quem é você nessa história. Mas tem uma coisa aqui de eu estou deixando para trás tudo e todos que me aborrecem. Movimentações aqui de eu quero ficar na minha, eu quero ficar na minha. E há muita determinação para você conseguir realizar esse feito aqui. Agora, aqui são movimentações lentas, tá? Não vai acontecer rápido. Aqui, a vontade era que fosse rápido. Sabe o que eu tô pegando, bem sinceramente falando, Libra? Eu sinto que você quer que uma pessoa se distancie. É isso que eu tô sentindo. E, seja lá o que for, é isso que acontecerá. 9, 9, 18. 18 no tarô é a lua, mexe com o seu emocional. 18 no baralho cigano é o cão, é alguém próximo a você, pode ser um familiar, alguém muito próximo a você, que te faz mal. Tá vendo? Tem uma coisa aqui, ó, de apesar dos pesares, essa pessoa me fez sofrer bastante. E aqui, literalmente, é a história encerrada. Fecha o livro. Acabou. Não tem jeito. Para essas duas pessoas aqui, o melhor que elas fazem, com certeza, é esse afastamento.
Interessante essa leitura. Gratidão, universo, né? Vamos lá, e quem puder já deixa o like e vamos escrever nos comentários uma energia positiva. Caminho para a vitória. Caminho para a vitória. Caminho para a vitória. Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!